saber o que está acontecendo em Mato Grosso do Sul, quais os principais debates, basta sintonizar. A Assembleia Legislativa está ainda mais próxima de você. Agora, a TV e a Rádio Alemes estão com sinal digital aberto e gratuito para todo o estado. Transmissões ao vivo das sessões e audiências, todas as pautas do parlamento, além de conteúdos sobre cultura, educação e cidadania. Sintonize o canal 7.2 em sua TV e a FM 105.5 em seu rádio. Siga a Alemes também em suas redes sociais e receba atualizações sobre o trabalho dos deputados diretamente no seu celular. É só mandar um WhatsApp para 3389-6393. Ah, e as portas seguem sempre abertas para você. Tô cada vez mais moderna para você me acompanhar. Eu sou a casa do povo, pode vir, é só chegar. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, o estado do Pantanal. Apoio Loja G, a gigante do seu lar. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Passos Calçados, passo a passo com você. Claro, no Shopping Três Lagoas. Set Farma, sinônimo de economia e qualidade. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de Postos Sete Mares, tudo o que você e seu veículo precisa. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Casas Alea, casa com seus sonhos. Olá, muito bom dia para você. Sejam todos bem-vindos a mais uma semana. A semana que se inicia com a graça de Deus, né? Eu espero que o seu final de semana, gente, tenha sido muito bom, viu? É isso mesmo, tenha sido muito bom, né? Tudo de bom para você. Obrigado. Ó, vem cá, me dá um abraço, viu? Eu convido para você continuar aqui junto com a gente, ao vivo pela TVC, canal 13.1. E eu estou aqui com ela, minha amiga Mari Verdun, tá aqui comigo mais uns 15 dias, né? Exatamente. Muito bom dia para você, Albert. Bom dia para nossa audiência. Seja muito bem-vindo de novo, né? Novamente aqui com a gente. E olha, você que tá aí do outro lado, nós estamos na última semana do mês de março, passou Albert. Voando. O que você acha? Passou rápido para você? Pra mim passou. Para mim também, menino. Depois do carnaval começou, ó. Não, ontem era 1º de janeiro, né? É. Hoje já é o quê? 25. 25 de março. Gente, ao vivo pela sua TVC HD canal 13.1, ao vivo pelas nossas lives no Facebook, ao vivo também pelo portal RCN67. Se você não tem rede social, não tá conseguindo assistir aí no 13.1, não tem problema, acessa lá, rcn67.com.br, vai abrir já lá no nosso portal e você já vai confirmar, né? Continuar aí com a nossa programação. Vai conferir tudo com a gente aqui no TVC agora. Bom dia, bom dia, bom dia, gente. Vem, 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 vem passar aqui o nosso horário de almoço junto com a gente aqui no nosso TVC, né? E é o seguinte, ó, tem muita coisa bacana nessa segunda-feira, viu? Sim, semana novinha começando. Vamos com os destaques, né, da nossa equipe, Albert Vamos lá. Silva. Olá, Albert. Daqui a pouco queremos falar de furtos. Loja é arrombada e tem produtos furtados na área central de Três Lagoas. E ainda vamos falar também de agressão, ameaça, entre outras ocorrências do setor policial. Daqui a pouco todos os detalhes. Olá, bom dia para você que está acompanhando o TVC agora. Uma ótima semana a todos. A bandeira tarifária da energia elétrica sofreu uma redução. Em instantes você acompanha uma reportagem completa sobre este assunto. E olha só, hoje é segunda-feira, né? E é o seguinte, toda segunda-feira começa a semana com muitas pessoas em busca de oportunidades de emprego, viu? E já já tem aquele quadro, né? O quadro TVC Emprego, você vai conferir algumas vagas e salários oferecidos aqui na nossa cidade, Mari. E olha que notícia boa, Albert, porque há vagas para cursos de informática voltado para a melhor idade e o melhor, gratuito. Ô, Mari, você quer saber de uma outra boa notícia? Em um dos principais pontos turísticos aqui da nossa cidade, a prefeitura pretende construir um deck, né, para visitação na Lagoa Maior e também anunciou a construção de uma arena multiuso. Daqui a pouco
você vai conferir os detalhes e também uma reportagem especial, viu? Olha que bacana, só notícia boa, gente. E você, tá começando a semana com o pé direito? Tá começando com aquele gás? Você falou uma coisa que é muito verdade, sabe por quê? Segunda-feira todo mundo fala assim, não, segunda-feira eu vou começar a ir na academia. É aquele dia. Segunda-feira eu começo o meu regime. Segunda-feira eu vou em busca do meu emprego. Então segunda-feira é um dia de energia pra você colocar tudo a limpo, tudo que tá no papel aí, ó, que você anotou, tudo que você quer realizar, né, Albert, é nessa verdade, semana, né? Tudo é na segunda-feira. Segundou, gente. Então aí é dia de começar tudo de novo, viu? Exatamente. É uma ótima oportunidade aí pra começar tudo de novo, então vamos aproveitar a segunda-feira, né? Pois aproveita, é. Aproveita, aproveita, porque, ó, dá pra amenizar muita situação aí, né, Mari? Com certeza. E olha, você que tá aí conosco nesse horário das 11 até o meio-dia 45, das 17 também até as 18h45 na nossa reprise, manda um WhatsApp pra gente, manda uma mensagem 3509-7500. Você pode participar conosco, pode tirar suas dúvidas diante das reportagens que a gente vai colocar aqui pra vocês, né? Pode participar de promoções. Tudo. Pode mandar aquela foto daquele almoço dessa segunda-feira que você já começou aí com o pé direito. Enfim, 3509, ó, já tá aqui, ó. 3509-7500, nosso WhatsApp pra você interagir comigo, com Albert Silva e com toda a nossa equipe aqui do TVC Agora. E olha só, se você tiver alguma sugestão de pauta também, tiver acontecendo alguma coisa no seu bairro aí, fica à vontade também, tá? Esse número aí, 3509-7500. E tem as nossas páginas também, que tá bombando. A gente com quer que certeza. Você participe, coloca seu nome, coloca o seu bairro, coloca o nome da cidade, que vai ser um prazer estar falando o seu nome daqui a pouquinho aqui, viu? Exatamente. A gente vai mostrar o seu nome aí pra você participar junto com a gente, interagindo na nossa audiência. facebook.com/jpnewsms, facebook.com/culturatvc. Ó, tá aqui, ó. Eu e Albert Silva estamos com cada uma pra você já ir lá no Facebook, já curtir, comentar, compartilhar a nossa live. Se você ainda não segue a nossa página, segue lá a gente segue lá. Também. E também, ó, com esses mesmos endereços no Instagram, tá? @culturatvc e @jpnewsms. Ô Mari, daqui a pouco a gente vai falar também, sabe do quê? Da promoção da Casa dos Sonhos. Eita, viu? Que tá dando o que falar. Sexta-feira tem sorteio de novo, viu, Albert? Essa semana. E é o seguinte, você tem que participar, viu? Tem muitas lojas participantes aí. Ah, como é que faz pra participar? Não ganho nada. Tem que participar, tem tá fácil. Tem que comprar. Tem que comprar nas empresas parceiras aqui do Grupo RCN, né? Dessa promoção. Tem que acreditar, tem que apoiar o comércio local de Três Lagoas. Feito isso, olha, a sorte já está aí com você. É só comprar, preencher o QR Code, cruzar os dedos. Albert, mais de 200 mil em prêmios, nossa, meu amigo. Nossa, é uma casa linda. Olha isso aqui. Pelo amor de Deus, uma casa com energia solar. Com internet. Entendeu? Tinta Velutex, tá tudo bonitinho. Linda, lá. Com a que chave isso, assim, ó, pra você entrar. E é uma casa mobiliada, tá? É. Cama, sofá. Você sabia que a gente vai estar acompanhando todo o processo da casa nos próximos dias? Com certeza, eu já estou por dentro de tudo. Inclusive, se você está aí curioso, a gente já pega e fala, né, pro pessoal? Fala, né? Já dá uma olhadinha lá nas nossas redes sociais, acompanha, ativa o sininho, arrasta pra cima. Só não deixa de acompanhar, porque olha, tá bombando. Você sabe o que é legal? Que a gente mostra a casa, né? Com certeza, a gente mostra. E olha, é a sua casa, é o seu sonho que a gente quer ajudar você a realizar. Então participa, viu? Ó, promoção como essa, só o Grupo RCN. Só o Grupo RCN. Vamos tomar uma aguinha? Vamos lá? Vamos dar start? Bora. Começou a semana, viu? Play, TVC, e o nosso TVC agora. Tá no ar. O RCN acredita que juntos podemos fazer a diferença. Podemos ser uma cidade melhor. Mas isso depende de você e de mim. Março é o mês do consumidor e nada mais justo que valorizar um setor tão importante como o comércio. Por isso, dê preferência para a compra local. Para que a nossa cidade continue gerando empregos e oportunidades para toda a nossa gente. E que os empreendedores continuem batalhando diariamente, acreditando no potencial dos seus negócios e da nossa cidade. Patrocínio ACITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas, a casa do empresário. Março, mês do consumidor. Comemore comprando em Três Lagoas. Uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos.
Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure e pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Queima de estoque Lojas G. São vários produtos com até 50% de desconto. Travesseiro Sensação ou Soft Fibra de R$19,99 por R$9,99. Tá barato demais. Edredom Casal Premium por apenas R$29,99. Varal de chão com abas de R$99,99 por R$69,99. As Lojas G queima o estoque e ainda parcela suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Lojas G. Gigante do celular. Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro Mundo das Tintas, agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Lux Color, com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Das mulheres é no Instituto Visão Solidária. Multifocal em color por apenas 12 vezes de R$24,99 sem juros. Multifocal foto 12 vezes de R$37,99 sem juros. Preço único nas armações de R$49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na rua João Carrato 208 Centro. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de março de 2024. Consulte o regulamento. Precisando abastecer o seu veículo? A melhor opção em postos de combustível você encontra aqui na rede de postos Sete Mares. Há 21 anos no mercado, você tem a segurança de só quem sabe o que faz. Posto Atlantique, Maresia, Sete Mares e Posto Maré, todos com atendimento 24 horas, tanto na nossa pista de abastecimento quanto nas nossas conveniências. Produtos de qualidade, com atendimento de excelência, você só encontra aqui na rede de postos Sete Mares. Além da troca de óleo e lava-jato. Como você pode ver, a rede de postos Sete Mares tem tudo o que você e o seu veículo precisa. Vem pra rede, estamos aguardando você. Você sabia que lavar a louça com torneira aberta consome 105 litros de água? Que uma torneira pingando gasta 64 mil copos de água por ano. E quando você lava o seu carro com a mangueira ligada, gasta 566 litros de água. Não sabia? Viver no planeta Água é fazer cada gota valer a pena. Economize, reutilize, hidrate-se. 22 de março, Dia Mundial da Água. Oferecimento Sanesul. Excelência em saneamento para Mato Grosso do Sul. Uma iniciativa. Grupo ICI. Juntos a gente faz a diferença. Agora tá na hora da previsão do tempo. E começando mais uma semana, a última do mês de março, com temperatura típica do outono. Gente, hoje a mínima registrada aqui em Três Lagoas foi 22 graus e a máxima chega aos 29 graus. É quase que inacreditável essas temperaturas aqui para Três Lagoas, né? A gente fica até, meu Deus, será? Pois é, gente. Mínima de 22 e máxima de 29 são as temperaturas para esta segunda-feira. Abrindo aqui a janela do TVC agora, vamos saber, olha só, como que está o tempo lá fora. Nuvens carregadas, né? Tá o tempo nublado aqui em Três Lagoas hoje e nós temos previsão de chuva para hoje, viu? Segundo o Centro de Previsões Climáticas em Três Lagoas, né? O tempo continua assim no decorrer de toda essa semana até o início da outra semana. Gente, olha só então essas imagens mostrando para vocês que nos acompanha pela live, pelo portal RCN67 ou até mesmo aqui pela nossa TVC HD canal 13.1. E olha,
gente? Com temperatura entre 20 a 30 graus e com pancadas de chuva, né? Será essa semana aqui em Três Lagoas e região. E a umidade relativa do ar varia entre 65% a 97%. Então, graças a Deus, a saúde aí, né? Já ajuda na saúde com essa umidade relativa do ar. Então, vamos conferir aqui como fica o tempo, né? Para amanhã em Três Lagoas e nas demais cidades da região leste de Mato Grosso do Sul. Três Lagoas, então, registrando mínima de 21 e máxima de 29, com pancadas de chuva na maior parte do dia. Brasilândia, mínima de 21 e máxima de 31 graus. Chuva por lá também. Em Água Clara, mínima de 21, máxima de 29 graus. Chuva também em Água Clara. Vamos saber aqui em Aparecida do Taboado? Mínima de 22 e máxima de 28. Paranaíba, mínima de 22 e máxima de 27 graus. E Inocência, mínima de 21 e máxima de 28. E o outono, olha, fazendo jus aí, né, com chuvas no período da manhã, no período da tarde e também à noite em algumas cidades. Olha, Albert Silva, o tempo deu aquela mudada, viu, com você. É, precisava, viu, muito calor aí nos últimos dias. Três Lagoas terá uma arena multiuso de 71 milhões e uma passarela para contemplação da Lagoa Maior, que é o principal cartão postal da cidade. Acompanhe agora na reportagem. Uma arena multiuso com capacidade para 20 mil pessoas no valor de 71 milhões de reais será construída em uma área nas proximidades do Balneário Público Municipal. O anúncio da obra foi feito pelo prefeito Ângelo Guerreiro durante o lançamento do pacote de obras no valor de 350 milhões de reais. Arena de eventos multiuso. Arena de eventos multiuso. Uma área de ocupação aproximadamente de 10 alqueiros de terra. Olha, para vocês terem uma noção, vai ser o maior centro de eventos do estado do Mato Grosso do Sul e São Paulo, para sediar os maiores shows. De acordo com o prefeito, o estacionamento da área terá capacidade para 1.200 veículos. No entanto, a prefeitura já está analisando a compra de outra área nas proximidades para aumentar o estacionamento e chegar à capacidade de 8 mil veículos. De acordo com o projeto apresentado, a arena multiuso terá ainda praça de alimentação e até um heliponto. O espaço será utilizado para todos os tipos de evento, desde rodeio até eventos nacionais. O prefeito adiantou que o local será terceirizado e a prefeitura vai abrir licitação para contratar a empresa que ficará responsável pela arena. A construção do centro de eventos, segundo Guerreiro, deve ter aporte do governo estadual no valor de 42 milhões de reais. Outra obra anunciada pelo prefeito é a construção de um deck de madeira na Lagoa Maior. A prefeitura abriu na semana passada licitação para a contratação de empresa que irá executar a obra civil. Esse é o segundo processo licitatório aberto para a execução dessa obra. No primeiro, aberto no final do ano passado, teve apenas uma empresa interessada. Porém, ela não atendia aos requisitos técnicos do processo e foi desclassificada. Com isso, uma nova licitação foi aberta. Desde 2020, a prefeitura realiza estudos para a construção de uma passarela avançando sobre as águas na Lagoa Maior, um dos principais cartões postais da cidade. O deck servirá como local de contemplação do principal ponto turístico da cidade, segundo o prefeito. Pessoas de várias outras cidades, para acolhermos também os visitantes, parentes, para poder curtir a beleza da nossa Lagoa Maior, Unidos. Olha só, entendeu? Para as pessoas registrar. Desenhamos e desenvolvemos o projeto com várias vias para poder não ter confronto, congestionamento de público. Nós temos que pensarmos em vários pontos. Claro, esse está no pacote. É claramente, olha aí, vocês verem ela de cima, ela tem a passarela e essas vias de galhos de visitas.
Que bonito, né? Um sonho, hein? Já imaginou, né? Esse deck aí na lagoa, que vai ser contemplado nos próximos dias. Muito bonito, né? Tá de parabéns a administração. Ó, a Mari Verdã tem um recado pra você agora. Olha, gente, já estou aqui com a Cris, da Rede de Postos Sete Mares. E nós vamos dar continuidade, né, Cris, à nossa aula da semana passada. Isso aí. Bom dia, seja bem-vindo e uma ótima semana. Obrigado, Mari. Uma ótima semana para você e para todos que nos assistem. Ó, a Cris chegou aqui e a gente nos bastidores, eu falei assim, gente, ela trouxe maquiagem pra gente. Ela, uma não, maleta. Mari, não é uma maleta de maquiagem. Cris, por favor, mostra pro pessoal o que você trouxe pra gente hoje. Na sexta-feira nós vimos o aferidor, que é um equipamento muito utilizado, né, pra conferir as calibrações das nossas bombas. Então a gente usa com muita constância, sim, né? Dessa vez eu trouxe outros equipamentos que também são fundamentais nas nossas pistas de abastecimento. Esse é o coletor, ele é utilizado, gente, para colher uma amostra quando o caminhão chega para ser descarregado. Então tem um profissional que ele usa todo o amparo, um cinto de segurança, máscara, e coleta um litro daquela mistura que está lá dentro do caminhão, seja ela a gasolina, etanol ou os diesels, né? E aí ele leva para a bancada. E lá nessa bancada tem os equipamentos que está dentro dessa maleta, gente. Linda, né? Vamos mostrar. Mas não é maquiagem, Mari. Pois é, eu fiquei, meu Deus, maquiagem. Hoje tá tudo certo. Ela falou, eu quero abrir a maleta assim. Quero mostrar assim. É um pouquinho mais dificultoso, mas a gente faz, né, Mari? Aê, pessoal de casa, tcharam. Entender como que funciona, isso. Cris. O que acontece? Em todos os nossos laboratórios, Mari, existem esses equipamentos. É obrigação ter, né, por lei, por normas técnicas, tá? Sim. Aqui nós temos uma proveta de um litro. Então, como eu disse a vocês, colhe-se um litro lá, né, do caminhão, que vai ser descarregado, deslacra, e coloca nessa proveta. Posterior a isso, Mari, tá vendo isso daqui? São, sim, densímetros, gente. Aqui tem o selo da Inmetro, deste densímetro. Lembra que eu falei para vocês que o Inmetro é o órgão fiscalizador e que atua diretamente no desenvolvimento de tecnologia, tudo. Então, esse equipamento é desenvolvido e regulamentado pela Inmetro, tá? Então, cada produto tem a sua densidade. Densidade é a propriedade da matéria, né? Sim. Então, cada matéria, a gente, tem a sua propriedade específica. A gasolina, o etanol, os diesel. Aqui a gente tem vários densímetros dentro dessa maleta. Esse daí é do? Esse é da gasolina. Olha, gente. Teoricamente, existem químicos, né, que fazem esse material, sim, né, esse equipamento. Então, ele fala pra mim que dentro das temperaturas... Aqui a gente tem um termômetro, Mari, ó. É um termômetro exclusivo para petróleo, tá, gente? Tem a sua temperatura aqui. Também é da Inmetro. Você pode ver, Mari, que tem o selo de tudo. Sim, tudo é tudo testado lá no laboratório da Inmetro, desenvolvido. E dentro da temperatura correta existe uma densidade. Então, quando o combustível é colocado aqui, por exemplo, a gasolina, o técnico que vai fazer o RAC, que é o registro de análise de combustível, coloca esse densímetro aqui. E aqui tem o líquido e ele boia dentro dessas especificações, você já pode ficar tranquilo, porque a massa, a mistura desta substância já está amparada por lei. Por quê? O densímetro de gasolina, que é esse caso específico, nos rege de 700 a 750, eu posso ficar tranquila, Mari, que a gasolina está na mistura correta. Olha. Isso tem, sim, as suas divergências, mas existe uma tabela, né, que fora essas temperaturas específicas aí, pode haver uma avaria, né? Uau. Mas aí a gente vai lá na tabelinha, isso ocorre quando está muito frio, Mari, situações que entre as lagoas não acontecem, ou quando está muito quente, muito, muito quente mesmo, gente, que... né? Só esses 40 graus de Três Lagoas. Sério? Não. Que também não se aplica a este 700, não 750. Fala alto, não fala alto essas temperaturas altas, porque não, vai aqui, né? Vai, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. E esse daqui, Cris? Esse aqui é a proveta que nos mostra quando a gente faz a desassociação das moléculas. Essa é a proveta. Eu vou trazer, viu, Mari? Vamos combinar na sexta-feira, eu vou trazer para vocês verem como a gente faz. Essa proveta a gente coloca 50 ml de gasolina e 50 ml de água, né? Aí a molécula de água vai ser juntar a molécula de etanol. Ah, aula! Tô adorando, eu sou farmacêutica, eu tô aqui, ó. Bioquímica, gente. Então tá tudo na minha área. Então, aí o que, que acontece? Vai subir o etanol com a água e vai sobrar só mesmo a composição da gasolina ali, onde a gente consegue ver
Se está dentro dos parâmetros de 27%, que é obrigação por lei, né? Está dentro dessa mistura. Gente, rede de postos Sete Mares, é isso aqui que vocês estão vendo. Vocês que são clientes, não é simplesmente passar lá e abastecer o carro ou, né, a sua moto. Lembrando, Mari, que este teste a gente tem que fazer para o consumidor quando é exigido, tá, gente? Então, a gente sabe, a gente tem vários profissionais treinados para isso. Quando o Procon vai lá fazer as suas vistorias, passar, né? A ver se tá tudo certo, é esse teste que a gente faz junto com ele. É o teste que o consumidor tem direito de saber se a mistura correta da gasolina, né, através desses equipamentos. Rede de postos Sete Mares, aqui em Três Lagoas, com 4 postos para melhor atender você. Maresias, Sete Mares, Atlantique e Posto Maré. Beijo, Cris. Uma ótima semana para você. Muito obrigada pela aula de hoje mais uma vez. Eu fico aqui encantada. E olha, te aguardo aqui na sexta, então. Combinado. Vamos marcar. Se você tiver algum tema que é da nossa área e que você deseja que eu traga aqui, pode mandar. Gente, porque é tanta coisa. Na sexta-feira vamos marcar, então, para poder fazer o teste da Proveta. Tá certo. Combinado? Albert Silva, é com você. Que legal, viu? Que aula interessante, viu, né? Falar sobre a química, como que é feito aí, né? Combustível certinho, que legal. E na sexta-feira vai mostrar, viu? Bom, vamos fazer o seguinte? Vamos com os destaques, né? Os destaques da CBN, CBN Campo Grande. O meu amigo Gerson Vassuf vai estar trazendo os detalhes. Gerson Vassuf, tudo bem com você? Como é que foi aí o final de semana em Campo Grande, na nossa capital? Bom dia, meu amigo. Bom dia para você, Albert. Bom dia para todos aí em Três Lagoas. Ainda hoje, durante a manhã, no RCN Notícias, logo cedo eu conversei com o Israel falando um pouquinho sobre esse final de semana, que foi um final de semana aí de virada de tempo aqui em Campo Grande. A gente vinha falando aí nas últimas semanas do calor, sendo aqui, né, até comparando com o calor daqui, lógico, aí estava muito pior a situação, mas aqui também estava um calor, termômetro sempre acima dos 30 graus aqui em Campo Grande. Mas na sexta-feira nós tivemos uma chuva, o tempo então virou, e esse final de semana foi muito fresco aqui em Campo Grande. À noite chegou até fazer frio com ali 19 a 21 graus. Então, a média de temperatura aqui na capital nesse final de semana ali foi de 21 a 26 graus, mais ou menos nessa média. Tá? E continua assim agora no início da semana. Hoje agora faz 25 graus, a máxima para hoje é de 28 e a mínima é de 20 graus. Então, provavelmente, à noite vai ficar também bem friozinho aqui em Campo Grande. Bom, agora partindo para o assunto de hoje, que é na área do comércio, aí na área de compras, né? A gente sabe que a Semana Santa está se aproximando aí, a gente sabe também que tem aí expectativa aqui sobre a compra dos peixes, né? Em Campo Grande também não é diferente. E a expectativa aqui para Campo Grande é de que o valor dos peixes se mantenham os mesmos, mesmo que na Semana Santa tenha essa alta procura. A gente sabe, né? Não tem jeito, quando a população acaba procurando mais, os preços aumentam, mas a expectativa, isso não é de uma pesquisa, tá, Albert? É de acordo com algumas peixarias que nós conversamos aqui em Campo Grande. Então, de acordo com essas entrevistas que nós fizemos, a expectativa é que o preço do peixe se mantenha, tá? Vou levar para vocês só um exemplo aqui da capital. Em uma peixaria daqui, por exemplo, o preço da piramutaba, que é uma espécie de peixe, baixou de R$19 para R$16. Então, a gente já vê aí que esse preço ele continua variando, mas variou para baixo dessa vez. Bom, de acordo ainda com o dono dessa peixaria, o que o pessoal mais compra é costelinha de pacu e filé de tilápia. E esses, de acordo com o dono dessa peixaria, esses preços estão congelados já faz aí alguns meses. Então, os preços congelados não variam nem para cima nem para baixo. A expectativa é que continuem assim. E nessa peixaria específica também, o dono disse que tem aí uma estratégia para atender o público mantendo o valor dos peixes. E se for variar, ele sabe que vai acabar variando um pouco, porque a procura deve ser grande. Ele disse que vai variar ali na casa de R$1 a R$ 5,00. Então, uma variação ainda assim pequena, se for comparar com a comida na Semana Santa. Agora sim, lembrando, levando para vocês a informação de uma pesquisa, tá? Essas informações que eu disse é de acordo com entrevistas nossas, mas agora sim, falando de pesquisa, uma pesquisa de intenção de consumo de compras para a Páscoa feita pela Fecomércio, que é a Federação dos Comércios aqui de Campo Grande, revelou, então, aqui de Mato Grosso do Sul, na verdade, revelou que as famílias devem gastar, em média, R$205 nas comemorações de Páscoa neste
neste ano, tá? Bom, os gastos serão principalmente com os alimentos para a data, como explica também a economista. Nós conversamos com a economista da instituição, da Fiocomércio, a Regiane de Oliveira, e ela disse, então, vou ler para vocês o que ela disse, 65,90% é peixe. Então, peixe para população, ele é o preferido, lógico, da maioria das pessoas, levando só a porcentagem desse pescado procurado, o preferido da população sul-mato-grossense é o pacu, com 44% de procura, seguido da tilápia, com 32%, e do pintado, com 23%, e o bacalhau, aí uma procura de 10%. Essas são as principais espécies. A gente espera que realmente o valor desses peixes continue o mesmo, que não fique tão elevado na Semana Santa, e lógico, a gente continua acompanhando isso aqui na capital, Albert. Gerson, você gosta de peixe? Como já conversei muitas vezes com o Israel aí, sou corumbaense, então comia muito peixe lá também. Não pescava muito, mas comia muito peixe. Aqui em Campo Grande, a gente vê que a variação do preço do peixe comparado com o Corumbá é muito grande, mas mesmo assim, se procurar bem em algumas peixarias, você consegue um valor em conta. Obrigado, meu amigo. Boa semana para você, para toda a equipe da CBN aí em Campo Grande, tá bom? Valeu, bom trabalho para vocês em Três Lagoas também, Albert. Até amanhã. Gerson Vastup falando direto de Campo Grande, direto da CBN. A Mari Verdun tem um recado para você. Olha, eu adoro dar esses recados de oportunidade, gente, porque olha, sua vez de ter a experiência Claro Fibra com uma oferta imperdível chegou, viu? Olha, são 500 megas com Globoplay por apenas R$ 59,90 por mês nos três primeiros meses. É isso mesmo que você está conferindo aqui comigo. 500 megas por apenas R$ 59,90 por mês. Gente, a sua é a oportunidade de ter a banda larga mais rápida e a rede de Wi-Fi mais estável do Brasil. E ainda curtir, né, a maior plataforma brasileira de streaming. Então corre e aproveita essa oferta imperdível. São 500 megas com Globoplay por apenas R$ 59,90 por mês nos três primeiros meses. Não vai ficar de fora, né? Eu sempre pergunto porque ó, o telefone já tá aqui. É só você pegar o seu telefone e ligar para o 0800-720-1234 ou também acessar claro.com.br. Vem para Claro fazer o seu multiclaro porque você, é você mesmo que está aí nos acompanhando, merece o novo. Consulte condições de aquisição. Albert Silva. Tá aí, e olha só, gente, durante os meses de março e abril, equipes de vacinação das unidades de saúde vão percorrer escolas municipais e estaduais, levando imunização às crianças e adolescentes. O programa Aluno Imunizado é uma parceria entre a Prefeitura e o Governo do Estado. Confira agora na reportagem. O objetivo é ofertar nas escolas públicas todas as doses essenciais do Programa Nacional de Imunizações, o PNI. Para isso, o Governo do Estado e a Prefeitura de Três Lagoas firmaram uma parceria que garante a imunização de crianças e adolescentes no município. O programa Aluno Imunizado vai ofertar também a vacina contra a gripe e outros imunizantes indispensáveis aos mais jovens, como as vacinas contra o HPV e a meningite. Cerca de 9.718 crianças e adolescentes de 0 a 15 anos que estão matriculadas em 24 escolas públicas aqui do município de Três Lagoas serão um público-alvo desta ação. Para o diretor do Centro de Educação Infantil Novo Alvorada, Klesner Menegoli, a adesão por parte dos pais e responsáveis tem sido satisfatória. Os pais são muito receptivos sempre, né? Nós observamos que existe até uma espera dos pais para que exista esse convite, para que eles possam trazer a carteirinha de vacinação para atualização, né? Muito embora a gente cobre dos pais, peça para os pais, no momento da matrícula, a apresentação da carteirinha, para que a gente veja se existe, né, as doses aplicadas, eles aguardam esse momento para que a gente possa fazer já uma varredura, né, e colocar em ordem aquilo que está faltando. O diretor afirma que é essencial essa parceria entre educação e saúde para proteger as crianças de possíveis contaminações no ambiente escolar. Esse programa é imprescindível, principalmente no contexto em que nós estamos vivendo, né? Nos últimos anos houve uma queda, os estudos apontam uma queda na cobertura vacinal de algumas vacinas. Então é muito importante o programa porque nós tivemos o sarampo, né, erradicado em 2016, em 2018 apareceram novos casos de sarampo, então nós precisamos cuidar, né, para que as nossas crianças tenham todas essas vacinas em dia.
A coordenadora da Central de Imunizações, Humberta Azambuja, ressalta que a principal preocupação das autoridades atualmente é com a cobertura vacinal contra a febre amarela. O nosso menor índice vacinal hoje, a nossa menor cobertura dentro do município é a vacina contra a febre amarela, que ela é indicada aos 9 meses de idade. As demais vacinas, nós estamos em torno de 85% de cobertura. Vacina de febre amarela, nós estamos em torno de 74%. Então, está bem abaixo do indicado pelo Ministério da Saúde, que é de 95% de cobertura vacinal. A coordenadora também orienta pais e responsáveis para que autorizem a vacinação das crianças e adolescentes. Então, é imprescindível que a família, o responsável pela família, autorize o ato da vacinação. Então, antes da equipe da saúde chegar vacinando as crianças na unidade escolar, ela envia primeiro uma autorização a ser preenchida pelos pais, pelos responsáveis por essas crianças. Então, essas autorizações, elas devem ser devolvidas, devidamente preenchidas e assinadas à caneta pelos familiares. Então, a equipe de saúde, ela recolhe aquelas autorizações e diante disso é que vai proceder ali a vacinação individualizada da criança. Então, tem que se enviar a autorização da família, tem que se enviar o cartão de vacinação para que a gente possa registrar essa vacina no cartão e além de um documento pessoal da criança. Por quê? Porque todas as vacinas são lançadas no sistema de informação pelo CPF do indivíduo. O programa vai até o dia 26 de abril e deve percorrer 20 unidades municipais e 4 escolas estaduais em Três Lagoas e no distrito de Arapuá. Infelizmente, tem gente ainda que não acredita na vacina, viu? Tem que levar aí sua criança para vacinar, né? Porque vacina tem e não é todo o país que tem um programa de vacinação como o Brasil, né? E gratuito, Mari Verdã. É verdade, Albert Silva. Isso é muito bom a gente ressaltar. Eu tava aqui nos bastidores, falando né, nas nossas reportagens, nossas matérias, eu tava aqui nos bastidores vendo a exibição do nosso cartão postal que nós vamos ganhar. Nossa, você é treslagoense? Eu não sou, eu não nasci aqui. Não nasceu aqui, mas você tá aqui há quanto tempo já? Eu tô aqui há 4 anos. Quatro anos. Você sabe que esse projeto, né, de uma passagem lá na Lagoa já tem, ó... Essa passarela que essa passarela já tem há muito tempo. Sério mesmo? E agora, com a administração da prefeitura, né, com o prefeito Ângelo Guerreiro, nós vamos aí realizar esse sonho. Eu acho que todo treslagoense, desde quando surgiu, né, quando falou que ia ter essa passarela, a gente já ficou assim animado. E agora sabendo que vai ser realizado, imagina. E aí vai sair do papel, viu? Pois é. A administração tem cumprido, né? Com o que falou. Com certeza. E aí vai, com certeza esse deck vai sair, né? E olha o quanto será valorizado, né? A gente só pede, eu gosto de falar isso, a gente só pede pra população mesmo cuidar. Porque isso é feito pra nós, com o nosso dinheiro. A gente vê sempre fazendo algum monumento aqui na cidade e o pessoal vai lá. Vandalismo vem. Isso, então a gente pede, quebra, né? Pois é, pede pra cuidar, gente, porque nossa cidade tá ficando cada vez mais bonita e isso é pra nós. E outra, é feito com o nosso dinheiro. É verdade, você imagina que bonito chegar aqui em Três Lagoas. Pois é, você menino. Vai aonde? Vamos na Lagoa. O que tem na Lagoa? Tem um deck. Que bonito, gente, que né? Tudo, pra né? Tirar foto, você vai... Provavelmente deve ir até o meio da lagoa ali, né? O meio ou até próximo ali Sim. do meio, pelo projeto que a gente viu. Então vai ficar muito bonito. Muito bonito. Quero já parabenizar a administração, ao prefeito Ângelo Guerreiro, porque olha, isso é um presentão. Mais um, né? Mais um presente. Tá de parabéns, viu? Vamos tomar uma aguinha? Vamos. Vamos lá? Gente, você continua participando com a gente, 3509-7500, participa aí. E daqui a pouquinho a gente vai dar aquela moral pro pessoal que tá participando com a gente também pelas redes sociais. Isso tá? Mesmo, ó, é já já, não sai daí. Bem-vindo à Aleia Três Lagoas, condomínio fechado com construção eficiente, exclusiva e segura. Entrada facilitada e com o Minha Casa Minha Vida você tem subsídios de até R$53 mil. Vendas aceleradas. Corra e garanta a sua casa Aleia. Visite nossa loja, Rua João Carrato 333 em Três Lagoas. Fale conosco, 993-18-4073. Aleia Casa com seus sonhos.
mês das mulheres é no Instituto Visão Solidária. Multifocal em color por apenas 12 vezes de R$ 24,99 sem juros. Multifocal foto 12 vezes de R$ 37,99 sem juros. Preço único nas armações de R$ 49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato 208 Centro. Instituto Visão Solidária. Mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de março de 2024. Consulte o regulamento. Queima de estoque Lojas G. São vários produtos com até 50% de desconto. Poltrona ou cadeira adulta por apenas R$ 34,99. Caixa organizadora transparente de R$ 89,99 por R$ 44,99. Tá barato demais. Espelho 51 por 111 centímetros com moldura por R$ 79,99. As Lojas G queima o estoque e ainda parcela suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Lojas G. Gigante do celular. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$ 47,99. Lenço umedecido Mini Loving Care, R$ 9,99. Ômega 3, R$ 25,99. Talco Anjinho, R$ 9,99. Pomada Milagrosa, R$ 28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro Mundo das Tintas. Agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Souvenir, Coral e Luxcolor com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na Rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí, tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes. E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados, fica na Rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados. Passo a passo com você. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho para chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. Postos Nikkei e Paraty. DMS Fibra. Ener 3. Vidrobox. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Anote aí o WhatsApp do Grupo RCN. 3509-7500. Para pedir a sua música, reclamar de um problema no seu bairro, para ficar bem informado. 3509-7500. Para participar das nossas promoções, para concorrer a muitos prêmios. 3509-7500. Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença.
o seu jeito. Descolado? Focado? Apaixonado? A Band FM Três Lagoas é a sua rádio e tem uma programação especial do jeitinho que cada momento do seu dia a dia pede. Band FM, a sua rádio do seu jeito. A cultura é 100% modão. A TVC é 100% informação. E juntas, cultura e TVC, somos 100% você. 100% você. Notícia e cafezinho precisam ser quentinhos. Comece seu dia bem informado com as notícias quentes do RCN Notícias. De segunda a sexta, a partir das 6:30 da manhã, na Cultura FM e TVC HD. RCN Notícias. Apoio Formline, móveis planejados sob medida para você. Estoque materiais de construção, Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias. O Viver Melhor da TLC tem dicas e toques para você viver melhor. E tem o quadro Pergunte ao Doutor, com Marco Antônio Calderon, diretor executivo do Hospital Auxiliadora. Um bate-papo leve e descontraído com tudo o que você sempre teve vontade de perguntar para o seu médico. Apoio Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. Anote aí o WhatsApp do Grupo RCN. 3509-7500. Pra pedir a sua música, reclamar de um problema no seu bairro, pra ficar bem informado. 3509-7500. Pra participar das nossas promoções, pra concorrer a muitos prêmios. 3509-7500. Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Sabe aquele lugar que você sempre sonhou em morar ou passar suas horas de lazer? Lindo, perto da natureza e com uma infraestrutura de qualidade. Este lugar existe. Loteamento Dom Jaime. Lote de ranchos às margens do Rio Sucuriú, com praia proativa e arborizado. Possui infraestrutura completa para água, energia elétrica, asfalto e saneamento básico. O loteamento Dom Jaime fica a 10 minutos do Shopping Três Lagoas e 800 metros do acesso à BR-158. Pronto para construir para quem deseja privacidade e ambiente familiar. Um lugar para você aproveitar os bons momentos da vida. Loteamento Dom Jaime. Construa sua felicidade aqui. Tá na hora do Pulseira de Prata. Beleza, a gente tá de volta aqui com o nosso TVC Agora. Agora vamos falar daquilo que o Três Lagoense tá cansado, gente. Principalmente o comerciante da área central, que vem enfrentando arrombamentos e furtos. Só pra gente ter uma ideia, nesse final de semana, uma loja de vestuário e bijuterias teve as portas arrombadas e foi invadida por ladrões que, além do prejuízo, levaram alguns objetos do local. Eu vou conversar agora com o meu amigo Alfredo Neto, que tem as informações, tem detalhes, né, Alfredo? Primeiro, Alfredo, bom dia para você. Uma ótima semana, né, para você, meu amigo, que está aí, né, à frente. E traz para a gente detalhes, né, sobre esse arrombamento que aconteceu aí no comércio aqui em Três Lagoas no final de semana. Que eu vou falar um negócio para você, viu? Comerciante não está aguentando mais. A paciência está acabando, né, Alfredo? Bom dia. Olá, bom dia, Albert. Bom dia a todos que nos acompanham. Infelizmente, não tem mais sossego, seja ele comerciante ou seja morador aí dos bairros. Os furtos, arrombamentos, vem causando transtorno. Até deu uma sossegada após operações da Polícia Militar e da Polícia Civil, mas voltou a ser registrado. Nesse final de semana, neste domingo, foi uma loja de bijuterias ali na área central, na rua João Carrato, onde os ladrões deram prejuízo. Arrombaram a porta do fundo e entraram no local, fizeram um verdadeiro limpa ali. Até então, o furto havia sido ali registrado no caixa, onde o caixa registrador teria sido arrombado e alguns valores teriam sido levados, e uma carteira e um par de brincos. Mas depois de fazer o levantamento, os proprietários do local descobriram que 576 pares de brincos haviam sido furtados, subtraídos pelos ladrões, produtos esses que foram subtraídos e serão trocados
por entorpecentes, caso a polícia não consiga identificar e recuperar a tempo. Produtos esses que são vendidos para receptadores ou passados aí em bocas de fumo, aonde os usuários acabam recebendo aí em troca ou entorpecente para se manter no mundo do vício, do crack ou do álcool, para continuar dando trabalho para a sociedade, porque já que essas pessoas não conseguem aí se livrar por conta própria do vício, acabam partindo para o mundo da criminalidade para sustentar o vício, Albert. Cara, hein, Alfredo? Olha, eu vou falar um negócio para você, viu? Cada dia que passa, o comerciante está perdendo a paciência. Na minha opinião, né? Eu acho que deveria já aqui em Três Lagoas, eu sei que o pessoal já deve ter feito, já falaram muito do projeto, mas uma guarda, ô Alfredo, uma guarda municipal, uma GCM, iria amenizar muito, tanto para cuidar aí do patrimônio, né, do patrimônio da prefeitura, mas também da área central, iria ajudar muito, né? Mas que o comerciante está, infelizmente, né, cansado, com medo, né, com esses prejuízos, está, né, Alfredo? Auxiliaria bastante, já que a Polícia Militar tem intensificado as rondas na área central, principalmente na área da madrugada e também à noite, no período que é fechado e é onde há esse fluxo de usuários. Só que o que acontece? A Polícia Militar faz a abordagem a esses usuários de entorpecentes. Como eles não têm nada de ilícito com eles, não há o que fazer. Eles não podem ser presos, não podem ser obrigados a sair do local, porque a via pública é direito de todos irem e vir. Então, acaba aí sendo feita apenas a identificação do mesmo, o registro da abordagem e a identificação. Caso haja alguma coisa, eles sejam identificados como aqueles que estavam na área central no momento que a polícia estava fazendo rondas. Só que o que acontece? Como existem outras ocorrências que demandam o atendimento da Polícia Militar, como violência doméstica, como também os furtos nos bairros, as brigas de vizinhos por conta de som alto ou os desentendimentos no decorrer aí do período noturno, a polícia é preciso deslocar e fazer o atendimento, já que estamos falando de uma cidade aí com mais de 120 mil habitantes. E, infelizmente, acaba desguarnecendo a área central, que é grande, e às vezes aí acaba aí abrindo essa brecha para que pessoas mal intencionadas acabem fazendo aí a utilização dessa brecha para poder cometer esse tipo de crime. Seria necessário, seria importante e seria de boa ajuda para a Polícia Militar e para a Polícia Civil formas de auxiliar nessas rondas e também seja com guarda municipal ou seja com sistema de monitoramento, aonde a pessoa que do outro lado esteja ali observando qualquer movimentação errada possa estar informando a Polícia Militar a tempo para que outra viatura de outra localidade seja deslocada a tempo para evitar o furto e o arrombamento dessas lojas na área central. Albert. É isso aí, Alfredo. Ó, eu tô vendo, né, nos próximos dias, Alfredo, o pessoal aí do comércio, né, se juntar e acabar contratando uma segurança privada para tentar amenizar isso que vem acontecendo aqui no nosso comércio, viu? Bom, outro assunto agora, Alfredo. Um homem que estava caminhando pela rua Angelina Tebet, no bairro Santa Luzia, ele foi alvo de ladrões e assaltado, né? E ele que foi vítima, ele acabou sendo ouvido aí na DEPAC, que é a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário. E o que, que ele falou no depoimento dele, Alfredo, nesse caso desse homem que foi assaltado na Angelina Tebet? Então, Albert, ele relatou ontem na DEPAC que teria sido abordado na noite de sábado por dois homens em uma bicicleta. O homem que estava ali no cano da bicicleta sendo conduzido pelo outro acabou colocando a mão na cintura, simulando estar armado, anunciou o assalto e tomou dele o celular e também a carteira. A vítima teria ido para casa e no dia seguinte, ontem, procurou a DEPAC, onde registrou o boletim de ocorrência. De acordo com relatos da vítima, de 57 anos, a dupla, após cometer o roubo, saiu tranquilamente de bicicleta pela Angelina Tete, ali no bairro Santa Luzia, sentido Lagoa Maior, e ele não viu mais características, apenas ali que um trajava uma bermuda e uma camiseta e boné, e o outro também estava de bermuda e uma camiseta, mas as cores ali não foram discriminadas para que a polícia pudesse fazer uma identificação. Agora, a primeira delegacia de polícia civil, que é responsável pela área norte e toma conta daquela região, irá fazer um trabalho de investigação, pegar imagens de circuito para tentar identificar esses suspeitos e tentar aí desvendar esse crime de roubo e levar esses dois aí para trás das grades para que os mesmos paguem pelos crimes cometidos e se é o único ou não, já que estamos tendo aí alguns casos de assalto e roubos nessa modalidade, onde duas pessoas em bicicletas abordam as pessoas na rua e, simulando estar armadas, anunciam o roubo, subtraindo os pertences dela, como bolsas, carteira e celulares. Albert.
Que absurdo, hein, Alfredo? Cidade de Três Lagoas não é mais aquela cidadezinha pequenininha como antes, não, viu? Alfredo, fica comigo aqui, rapidinho, a Mari tem um recado e já já nós vamos entrar em mais um caso, né, que aconteceu no final de semana envolvendo um idoso, viu? A Mari tem um recado e a gente volta já. Gente, ó, quero saber se vocês procuram variedade, qualidade e os menores preços. Se sim, então não perca tempo e vá até a Passos Calçados, gente, uma loja completa que tem tudo o que você precisa. Na Passos Calçados você encontra calçados, bolsas, acessórios, femininos, masculinos e infantil. E não para por aí não, viu? Eletrônico, brinquedos e melhor de tudo, gente, parcelamento em até 10 vezes e crediário facilitado. Então não fique de fora, venha conferir as melhores ofertas na Passos Calçados. Visite-nos hoje mesmo. Passos Calçados fica na rua João Carrato, 160 Centro, telefone 67992668686. E tem também 2104-6767. Passos Calçados, passo a passo com você. Albert Silva. Grande abraço aí pro meu amigo, né, meus amigos lá da Passos Calçados, lá o Zé Carlos, né, e o Lucas, né, grande abraço pro Zé Carlos e pro Lucas. Vamos voltar aqui com as ocorrências das últimas 48 horas, aqui no nosso Pulseira de Prata, porque olha, presta atenção, o Alfredo vai contar detalhes desse caso, presta atenção, um idoso, 67 anos, ele foi agredido e ameaçado, sabe por quem? Por quem deveria estar cuidando, quem deveria estar ali protegendo. A sobrinha e o filho dela, isso aconteceu no final de semana, e aí esse idoso acabou denunciando esse caso também na delegacia de pronto atendimento comunitário. E para o delegado, né, Alfredo, que ele contou, né, sobre esse desentendimento entre a sobrinha, né, e o filho dessa sobrinha, porque, pelo amor de Deus, é um idoso, né, um idoso, a gente tem que proteger aí o idoso, e essa sobrinha acabou aí ameaçando e agredindo esse idoso, Alfredo, conta detalhes disso para a gente. Albert, 67 anos tem esse idoso, ele teria ido à casa da irmã no bairro Jardim Alvorada, na rua Michel Tomé, quando estava ali conversando com a irmã e chegou a filha desta mulher, a sobrinha, uma mulher de 57 anos que teria passado a acusar o tio de roubo, acusando ele, chamando de ser ladrão, que estava querendo roubar a própria irmã, e houve um desentendimento, um bate-boca ali entre tio e sobrinha. Durante esse desentendimento, o filho da mulher de 57 anos, um homem de 31, partiu para cima do tio-avô e começou ali a tentar fazer ali o esganamento desse idoso. A agressão essa que só cessou com o pai do agressor separando a briga. Durante aí essa tentativa de agressão a esse idoso de 67 anos, o mesmo acabou sofrendo escoriações nos braços e acabou reclamando o que estava acontecendo. Para o tio-avô, o homem de 31 anos disse que para matá-lo era dois palitos, não precisava nem ligar para ninguém. O mesmo, se sentindo ameaçado, procurou ontem a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, onde registrou o boletim de ocorrência por injúria, calúnia, difamação e também por lesão corporal. O caso vai ser investigado pela 2ª Delegacia de Polícia Civil, já que o mesmo, além de ter sido agredido, foi ameaçado e foi, segundo ele, acusado erroneamente aí de estar roubando a própria irmã. Caso esse que vai ser investigado e somente um inquérito policial, após ouvir todos os lados e fazer o trabalho investigativo, vai poder apontar o que de fato aconteceu para essa família entrar nesse pé de briga. Albert. Complicado, hein, Alfredo? Família, né? Cada dia que passa, as famílias estão se destruindo, né? É um desentendimento aí que, né, não dá para entender. E olha só, e hoje pela manhã, Alfredo, a Polícia Militar encontrou uma moto. Essa moto estava desmontada. Aqui em Três Lagoas tem, toda semana a gente se depara com os furtos, né, de motocicletas. E a polícia encontrou essa moto desmontada. Conta pra gente também essa história. É, Albert, chamou atenção porque geralmente quem furta motos para poder retirar peças e vender no mercado negro deixa somente o chassi, só o quadro da moto. Essa estava o quadro, o motor e o tanque jogado em um canto, o que leva a polícia a crer que o crime aí tenha sido recomendado ou praticado por quem necessitava apenas de algumas peças específicas da moto.
após o recebimento da denúncia anônima no telefone 190 de que uma moto furtada estaria abandonada e depenada ali no Distrito Industrial de Três Lagoas, a Rádio Patrulha, junto com o pelotão de trânsito, foi até o local. O pelotão de trânsito conseguiu localizar essa moto e, durante a checagem à placa, foi constatado que o veículo era, de fato, produto de furto. No local só foram encontrados o quadro da moto, o motor e o tanque jogado em um canto, levando a polícia a crer que o crime tenha sido encomendado, já que o banco, partes elétricas e os pneus da moto, junto com as rodas, teriam sido subtraídos. Peças valiosas aí que, no mercado negro, são vendidos com preço até caro, tanto o tanque da moto quanto também peças do motor para reposição, já que é uma moto, uma CG Honda 160 Start, uma moto aí que tem um valor agregado e constantemente essas peças são recolocadas no mercado. Agora é o inquérito policial da 2ª Delegacia de Polícia Civil que vai ser aberto para investigar o caso e tentar identificar quem são os responsáveis por esse furto e a motivação e tentar aí recuperar parte desses objetos subtraídos dessa moto para entregar para a vítima que já teve um prejuízo imenso com esse furto e essa depredação do bem próprio dele ali, que ele ralou tanto para conquistar, aonde criminosos acabaram depenando essa moto e jogando parte dela no Distrito Industrial. Albert. Obrigado, Alfredo, pelas suas informações. Alfredo Neto trazendo aí as ocorrências das últimas 48 horas no final de semana. Grande Alfredo, boa semana para nós, tá bom, meu amigo? Tá aí o Alfredo Neto, viu? Trazendo aí as informações. Mari Verdão! Que já coisa, pronto, hein, menino, né? Quantas notícias, né? Inventado, né? Não, pulseira de prata, viu? Não tem jeito. A gente sai daqui na sexta-feira falando para as pessoas comportarem, mas quer jeito, virar, né, notícia. Não fazem a lição de casa, viu? O e mínimo, vai ficar famoso, né? Pois vai ficar é. Falando em lição, você falou em lição de casa? Falando em lição de casa, que é da casa mesmo, isso. Já vamos dar um pulo lá no Facebook. Vamos lá, então. Saber quem está com a gente. Eita. Nesta segunda-feira, semana começando, pessoal. Tá, o diretor tá arrumando lá, tá vendo como que vai ficar, como que o pessoal está nesta segunda-feira. E o pessoal pode participar com a gente, vai participando, né? Você falou de segunda-feira, você gosta da segunda-feira? Eu gosto, né? Eu gosto de começar. Antigamente eu não gostava não, mas não. A gente vai tendo uma maturidade que a gente pensa, graças a Deus, a gente tem a oportunidade de começar mais uma semana, né? Quando a gente fica adulto, a gente não tem que gostar de nada não. É obrigado, viu? É isso. Liga no automático, tá? É isso. Não tem jeito não, viu? É exatamente isso. As responsabilidades chegam aí, né? Mas, Albert, olha, eu falo porque assim... Quando a gente ainda tá na adolescência, uma fase da vida, a gente fala, ai, segunda-feira tudo de novo, meu Deus. Mas já pensou se não tivesse? É verdade, né? Aí o pessoal ia reclamar da terça. Pois é. Tudo acho um jeito de reclamar. O pessoal ia reclamar da terça. Olha o nosso Facebook aqui, já com a gente aqui na Cultura FM TV CHD. Olha, quanta gente participando, Ivanilson, bom dia, ótima semana pra nós. Ivanilson, olha, um abraço pra você. Ele, valeu, Albert. Ivanilson. E os 30 e 10 emojis dele aqui com a gente. Eu gosto disso. Olha lá, disso. Mais um aqui, ó. Eu adoro isso. Ribamar de Souza. Bom dia, amigos. No bairro Novo Horizonte, na capital de Macapá. Ligadinho nas notícias no programa TVC Agora. Obrigado. Isso mesmo, Riba. Um abraço pra você. Aqui é a Sueli Fernandes. Bom dia. Mandando um bom dia aqui pra gente. Migele. Bom dia. Boa semana pra todos, que será uma chuva contínua. Pois legal. É, menina. Tem chuva pra semana inteira aqui. Ivanilson aqui com a gente. Cleide Silva mandando bom dia a todos. A Carla Daiane. Bom dia, Mari. Tá lindona hoje, viu? Ótima semana pra você, amor. E beijos. Beijo, Carlinha, pra você. Uma ótima semana também. Muito obrigada pelo carinho, viu? Legal. Tem mais aí, né? Davi Rodrigues, bom dia, Mari. Bom dia, Albert. Legal. Davi, um abraço pra você. O Ivanilson, Sérgio Ferreira, bom dia, Mari Verdan. Tamo junto aqui no Novo Oeste. Um abraço pro Novo Oeste. Um abraço. Audiência total aí, viu? Um abraço. Obrigado. Pra vocês. Obrigada. Ivanilson aqui, mais emojis. O que mais? Tá gata, Mari? Muito obrigada, Ivanilson. Muito obrigada. Continue participando com a gente, viu? Participa aí, manda seu beijo, manda o seu nome, da onde você tá falando, do bairro, né? Pois é. Falar. O Albert, pessoal, tá com tudo nessa semana, por viu? Quê? Olha, todo mundo comentando aqui com a gente, legal. Começando a semana. É porque, será que é porque tem feriado, Albert? Eu esqueci, tem feriado, né? Será que é por conta feriado, disso, né? Que o pessoal já começou no gás essa semana? Legal. Olha aqui, Maria Teodoro mandando bom dia. A Jaqueline Lopes, paz, bom dia e boa Semana Santa a todos. Isso mesmo, Jaqueline, uma ótima Semana Santa. Santa.
Santa. Viu? Marisa Pereira, isso mesmo? Isso, é. Tenho parentes em Corumbá, Cidade Branca, bom dia. É. Olha aí, Marisa. É a cidade do Gerson Vassuf, né? Do Gerson Vassuf. Marisa, seja bem-vinda, apareça mais vezes aqui, viu? O que mais? O Alexandre Garcia, direto do Paranapungá. E a Sônia Santos aqui, mandando o seu bom dia. Que legal, a gente fica muito contente com a sua participação. Participa, viu? Que você vai ficar famoso. E a gente gosta de falar o nome das pessoas aqui, com né? Com certeza, você tá com a gente tem que mostrar, tem que mandar aquele alô. E olha, uma ótima semana de verdade pra vocês, viu? Que vocês continuem aqui com a gente, com esse gás dessa semana. Um feriadinho faz toda a diferença, bom, né? Ah, é bom demais, mas você sabia que esse é o último? Esse é o último. Da semana? É verdade, a gente falou no começo do ano. Pois é. Né, que esse ano de 2024 são poucos feriados que vão ter em relação ao ano de 2023. Teve muitos, né? Eu acredito que agora é só novembro o feriado, novembro? Dia de semana. Vamos ter que trabalhar, hein, meu? Tá complicado, Albert. E o brasileiro Albert. Adora um feriado. Nossa, você tem uma coisa que gosta de um feriado. Vamos tomar uma água e a gente volta já com mais informação. Bem-vindo à Aleia Três Lagoas. Condomínio fechado com construção eficiente, exclusiva e segura. Entrada facilitada. E com o Minha Casa Minha Vida, você tem subsídios de até R$53 mil. Vendas aceleradas. Corra e garanta a sua casa Aleia. Visite nossa loja. Rua João Carrato, 333, em Três Lagoas. Fale conosco. 993-18-4073. Aleia Casa com seus sonhos. Você sabia que lavar a louça com torneira aberta consome 105 litros de água? Que uma torneira pingando gasta 64 mil copos de água por ano? E quando você lava o seu carro com a mangueira ligada, gasta 566 litros de água? Não sabia? Viver no planeta Água é fazer cada gota valer a pena. Economize, reutilize, hidrate-se. 22 de março, Dia Mundial da Água. Oferecimento Sanesul, excelência em saneamento para Mato Grosso do Sul. Uma iniciativa. Grupo IC. Juntos a gente faz a diferença. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para a Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$47,99. Lenço umedecido Mini Love and Care, R$9,99. Ômega 3, R$25,99. Talco Anjinho, R$9,99. Pomada Milagrosa, R$28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Queima de estoque Lojas G. São vários produtos com até 50% de desconto. Travesseiro Sensação Soft Fibra de R$19,99 por R$9,99. Tá barato demais. Edredom Casal Premium por apenas R$29,99. Varal de chão com abas de R$99,99 por R$69,99. As Lojas G queima o estoque e ainda parcela suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Lojas G. A gigante do celular. Mês das Mulheres é no Instituto Visão Solidária. Multifocal incolor por apenas 12 vezes de R$24,99 sem juros. Multifocal foto 12 vezes de R$37,99 sem juros. Preço único nas armações de R$49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato 208 Centro. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de março de 2024. Consulte o regulamento. Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí, tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes.
E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados fica na rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados. Passo a passo com você. Adquirir o NS Cap e você ajuda o Hospital de Amor de Campo Grande cedendo o direito de resgate. Coelhinho da Páscoa que trazes pra mim. Um ovo, dois ovos, três ovos assim. O quê? Ovinhos? Aqui é dinheiro, carro e moto. No quarto sorteio, um HB20 mais 20 mil e tem mais. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 12 mil. No terceiro, uma moto. No giro da sorte, 30 prêmios de mil reais. E no quarto sorteio, um HB20 mais 20 mil. MS Cap, ajude e concorra. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Agora tá na hora do TVC Emprego. Você sabe, né? Hoje é segunda-feira, muita gente, né, que está assistindo a gente nesse momento está à procura de uma oportunidade no mercado de trabalho. E toda segunda-feira a gente tem essas oportunidades para você no nosso TVC Emprego. A gente vai agora aqui trazer algumas oportunidades para você que está fora do mercado de trabalho. E é o seguinte, ó, tem vaga, viu? Atenção, ó, serviços gerais, R$ 1.603,00 esse salário. O telefone já está na tela, 4042-2910. O candidato deve ter experiência aí com serviços operacionais, portanto está aí uma excelente oportunidade. Serviços gerais, salário de R$ 1.603,88. Se você se interessou por essa vaga, o telefone está na tela, 67-4042-2910. Mais uma outra oportunidade, se de repente atende você aí, ó, que é atendente de farmácia. Olha só o salário, R$ 1.800,00, ainda tem benefícios, viu? Ainda tem mais os benefícios aí. O candidato deve ter um ensino médio completo e habilidade em vendas. Gostou dessa oportunidade? Anota aí. Eu vou esperar você pegar a caneta rapidinho aí, ó. Anota aí. Pode anotar no seu telefone aí, ó, no bloco de notas aí, ó. 67992552140. 67992552140. Tem mais oportunidade para essa segunda-feira? Tem, vamos virar a página aí, ó. Entregador, olha só o salário, R$ 1.835,00, também com benefícios. O telefone está na tela para você anotar aí rapidinho. A vaga é para uma distribuidora de gás de cozinha, viu? Olha só aí, ó, 99965-8205, portanto, está aí uma ótima oportunidade para você que é entregador, está fora do mercado de trabalho, então entre em contato aí porque nesta segunda-feira tem algumas vagas. Ou você pode fazer melhor também, dá um pulinho lá na Casa do Trabalhador que na segunda-feira, na terça, na quarta, na quinta, sempre tem oportunidades. E eu sempre digo, gente, Três Lagoas é um celeiro de oportunidades. Tem oportunidade para todo mundo, não falta emprego. O que falta é, né, um pouquinho de interesse das pessoas para estarem aí se qualificando. E essa qualificação aqui em Três Lagoas, em alguns lugares, se você procurar e pesquisar, tem até de graça, viu? É só você ficar atento. Então, ó, tenho certeza que vai dar bom. A Mari Verdan tem um recado para você agora. Estou aqui para falar da gigante do meu lar, do seu lar, do nosso lar, a Loja G, gente, com ofertas imperdíveis para vocês. Vamos conferir juntinhos. De estoque Loja G. São vários produtos com até 50% de desconto. Travesseiro Sensação ou Soft Fibra de R$19,99 por R$9,99. Tá barato demais. Edredom Casal Premium por apenas R$29,99. Varal de chão com abas de R$99,99 por R$69,99. As Lojas G queimam o estoque e ainda parcela suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Lojas G. A gigante do celular.
aproveite a queima de estoque da Loja G. Gente, 12 vezes nos cartões sem juros é só na gigante do nosso lar, na gigante do seu lar. Loja G. Albert Silva. E olha só, avisando na inclusão social das pessoas, né, da melhor idade, que o SESI aqui em Três Lagoas abriu inscrições para o curso de Informática 60+. Vamos entender agora um pouquinho na reportagem. E vamos falar de inclusão digital para as pessoas da melhor idade. É o curso de Informática 60+, que está sendo oferecido pelo SESI aqui em Três Lagoas. Sobre este assunto, eu vou conversar com a monitora Carlene Gonzaga. O objetivo deste curso realmente é incluir essas pessoas neste mundo tão digitalizado? Isso mesmo, porque eles têm bastante dificuldade de estar mexendo no celular, no computador, então veio esse projeto para ajudar eles com essa dificuldade que eles têm nesse mundo digital. Agora, Carlene, muitas pessoas podem achar que são cursos complexos e, na verdade, é um curso para ajudar realmente a quebrar barreiras, tipo WhatsApp, Facebook, e-mail, é isso mesmo? É isso mesmo. Nós ensinamos para eles a mandar um e-mail, a mandar uma mensagem, a ajudar eles a entrar numa página de um banco, ajudar eles a fazer um Pix. É para isso que serve o Projeto 60+. Agora, um problema que a gente percebe é que essas pessoas acabam sendo tímidas em querer assumir, né? Poxa, não sei mandar um e-mail. Que recado, qual a informação que você passaria para eles? Que não precisa ter vergonha, que pode vir, que nós estamos aqui para ajudar eles em qualquer momento. Esse curso é ofertado aqui pelo SESI. Quando que acontece e o horário? Olha, ele acontece de segunda a sexta, das 7 às 11 e da 1 às 17. As nossas turminhas são de 10 alunos para cada computador. Eles não trabalham só no celular, nós ensinamos também eles a mexer no computador. Carlene, para mais informações, tirar dúvidas e até mesmo fazer as inscrições, qual que é o endereço e telefone? Pode vir aqui na biblioteca SESI Indústria do Conhecimento, no São Carlos, na rua Irmãos Cameste, 688. Ou na Vila Nova, pelo endereço também, mas também tem o telefone para contato. Pode falar com a Cibele no número 991-350-2775. Tá certo. Obrigado pela informação. Vamos só repetir, então, o telefone da unidade do SESI no Vila Nova, 67-991-350-2775. Volto aos estúdios. Olha só, sempre há tempo para tudo, né? Você que tem uma idade aí de 50, 60, 70 anos, que ainda não sabe mexer no celular ou, né, informática, tá aí, curso legal, né? E é sempre bom estar inteirado ali. E cada dia que passa, a gente vê, né, que as pessoas estão se interagindo mais, independente da idade. Vamos falar de coisa boa? Minha amiga Mari Verdan tá com a chave da Casa dos Sonhos. Segura aqui, eita, Albert. Eita. Me responde uma coisa, é leve ou é pesado? Ela é mais ou menos. Não. Mais ou menos, sim. O que você acha? Acho, leve? Eu acho leve. Só que eu posso te falar uma coisa? Você não sabe o peso que tem a chave. É um peso do sonho, sabe? Esse peso, assim, de realização. Pensa uma pessoa que paga aluguel. Ah, eu pago até hoje, viu? Sério? É um dinheiro que não volta, não, né? Não volta. Infelizmente, o Albert Silva não pode participar, mas você que tá aí nos acompanhando, teria que participar para pegar a chave e sentir o peso. Na verdade, o alívio que é... Deve ser a melhor sensação do mundo. Imagina. Você ter uma casa e falar assim, minha casa é minha. Minha. Pois é, a casa é minha. A minha casa tem internet da DMS Fibra, entendeu? Tem aí energia solar da Ener3, então, parece, gente... toda decorada bonitinha com a pintura da Velutec. Novinha, você vai entrar legal, aquele hein? Cheiro de novo. E olha, é uma chave que você só vai entrar e levar a roupa do corpo, porque é uma casa, mobiliada. Gente, uma casa mobiliada, viu? São mais de 200 mil reais em prêmios. Então, ó, participa da promoção Casa dos Sonhos. Mas, Mari, eu não sei como é que participa dessa promoção. Muito fácil, Albert. Você vai lá no nosso portal RCN67. Lá tá todas as diretrizes da nossa promoção. Legal. Inclusive as empresas parceiras dessa promoção. São bastante, né? Não, muitas, e são coisas do dia a dia, que você vai abastecer seu carro. Hoje, gasolina. Exatamente. Uma você loja de roupa. Também, um restaurante. Que legal. Vai trocar o seu óculos de grau. Vai comer um lanchinho da tarde.
uma casa de material de construção. Também. Tudo isso. É legal, né? Não, e você fala, ah, mas eu não tô construindo, Mari. Vai quebrar uma torneira aí na sua casa. Entendeu? Você tá precisando de alguma coisa. Sim. Você vai lá, compra, preenche o QR Code e pronto. Você já tá participando. Legal, viu, gente? Então participa. Tem muita gente participando e na sexta-feira tem... Tem sorteio novamente, porque olha, mês de abril tá chegando e nós novamente vamos fazer a nossa... Não, já estamos aqui, ó, já estamos quase em abril. Então tá chegando, nós teremos nossa segunda gincana dessa promoção. Você passando por essa gincana, a gente vai se ver em outubro, já pra final, pra gente entregar a chave pro grande sortudo ou a grande sortuda. E olha, a primeira gincana eu tava lá, não tava lá, né? Foi muito legal. Foi muito, né? Foi assim, muito emocionante importante. Também, né? Emocionante. O pessoal pegava a chave assim pra abrir a porta, a gente tremia. Tremia. Eu também. Eu acho que já tinha caído assim, dura no chão. Legal. E tinha torcida, tinha. Olha. Foi família muito legal, toda, viu? Né? Família tava lá, foi um sábado muito gostoso. E agora no mês de abril não vai ser diferente. Exatamente. A gente também vai estar fazendo essa gincana aí, né, com o pessoal que tá participando da promoção, já com o pezinho ali, ó. Boa sorte para você. Compra, preenche o QR Code e concorra. Se você não acredita, você não ganha. É verdade? Né? Ah, não ganho nada, mas também não participo. Pô, tem que participar, né? Tem que participar, participo, tem que acreditar. Viu? Quem sabe, ó, a sorte tá aqui, ó, do seu ladinho, assim, e olha, ó, só esperando. Gostosa, ó, essa musiquinha tá tocando é direto do som. Aí, ó. Não, e a voz do Batman nessa voz do Nossa. Do Márcio Seixas. Gente, fala, maravilhoso. Casa do sonho. A casa uma vozona, do né? seu sonho. Que isso, viu, ó. E na programação, tanto da Band quanto da Cultura, tá rolando também a promoção. O pessoal fica atento. O pessoal tá falando aí, né, as empresas participantes, então tá muito legal. Então acompanhe também aí a programação, tanto da Band quanto da Cultura, para você participar da promoção Casa dos Sonhos. Isso mesmo, ó, rápido intervalo e a gente volta já já. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Você sabia que lavar a louça com torneira aberta consome 105 litros de água? Que uma torneira pingando gasta 64 mil copos de água por ano? E quando você lava o seu carro com a mangueira ligada, gasta 566 litros de água? Não sabia? Viver no planeta Água é fazer cada gota valer a pena. Economize, reutilize, hidrate-se. 22 de março, Dia Mundial da Água. Oferecimento Sanesul. Excelência em saneamento para Mato Grosso do Sul. Uma iniciativa. Grupo ICI. Juntos a gente faz a diferença. Bem-vindo à Aleia Três Lagoas. Condomínio fechado com construção eficiente, exclusiva e segura. Entrada facilitada. E com o Minha Casa Minha Vida, você tem subsídios de até R$ 53 mil. Vendas aceleradas. Corra e garanta a sua casa Aleia. Visite nossa loja. Rua João Carrato, 333, em Três Lagoas. Fale conosco. 993-18-4073. Aleia Casa com seus sonhos. Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí, tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes. E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados, fica na Rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados. Passo a passo com você.
Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro Mundo das Tintas. Agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Luxcolor com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na Rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Pode adquirir o NS Cap e você ajuda o Hospital de Amor de Campo Grande cedendo direito de resgate. Coelhinho da Páscoa que trazes pra mim. Ovinhos? Aqui é dinheiro, carro e moto. No quarto sorteio, um HB20 mais 20 mil e tem mais. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 12 mil. No terceiro, uma moto. No giro da sorte, 30 prêmios de R$1.000. E no quarto sorteio, um HB20 mais 20 mil. MS Cap, ajude e concorra. Está se programando para viajar ou vai rodar pela cidade? Precisa abastecer o seu veículo? Sua melhor opção em posto de gasolina está aqui na rede de postos Sete Mares. Nos postos Atlantique, Sete Mares, Maresias e Maré, você encontra tudo o que você precisa. Combustível de qualidade, troca de óleo, conveniência e o melhor atendimento da cidade 24 horas por dia. Rede de postos Sete Mares, tudo o que você e o seu veículo precisam. Das mulheres é no Instituto Visão Solidária. Multifocal incolor por apenas 12 vezes de R$24,99 sem juros. Multifocal foto 12 vezes de R$37,99 sem juros. Preço único nas armações de R$49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato 208 Centro. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de março de 2024. Consulte o regulamento. A gente está de volta com o nosso TVC agora desta segunda-feira e uma determinação da Agência Reguladora de Energia vai reduzir o valor das bandeiras tarifárias na conta de energia. A decisão já vale para o mês que vem. O Jonas sempre se preocupa com o bolso quando o assunto é conta de energia. Quando as bandeiras tarifárias são acionadas na conta de luz, ele já se programa para o impacto na renda. E hoje a gente, né, até assusta um pouco com os valores, né? E é bastante puxado às vezes para a gente estar pagando, ainda mais quando a gente tem vários eletrodomésticos, né, na casa. Até seria bem-vinda uma redução hoje, né? E acredito que não só eu, como toda a população aqui, né, de Três Lagoas, gostaria muito que isso acontecesse de fato. O Valmir também vê que as bandeiras, quando estão ativas, encarecem ainda mais a fatura. Em casa mesmo eu pago muito alta a conta e não reduz. Mesmo que a gente gasta menos, mas o valor vem igual. Parece que tira uma taxa igual para todo mês. Então não abaixa, não consegue, mesmo nós economizando, não está abaixando. No caso, você apoiaria, né, uma redução das bandeiras tarifárias? Sim, né? Isso era ótimo para todo mundo, né? Porque principalmente para a gente que trabalha e o salário é mais baixo, né, na profissão, e já ajudaria bastante. As bandeiras tarifárias que são cobradas na conta de energia elétrica agora ficarão mais baratas, segundo uma determinação da Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, para o ano de 2024. Os novos valores serão cobrados a partir do mês de abril. As taxas adicionais só são cobradas nas bandeiras amarela e vermelhas 1 e 2. A bandeira verde, que está vigente no momento e deve durar até o mês que vem, não tem custo adicional. Confira a porcentagem de redução que será cobrada nas tarifas. O custo adicional da bandeira amarela sofreu uma redução de 37% e será cobrado o valor de R$ 1,88 por cada 100 kW consumidos. Já a bandeira vermelha 1 teve redução de 31% e agora será cobrado o valor de R$ 4,46 a cada 100 kW consumidos.
A bandeira vermelha 2 foi reduzida em 19% e deve ter o valor de R$ 7,88 por cada 100 kW de consumo. As bandeiras são acionadas quando os reservatórios de energia se encontram em níveis mais baixos, como explica o representante institucional da Neo Energia Eletro, André Fernandes. As bandeiras tarifárias foram criadas para sinalizar mensalmente a geração de energia elétrica. Quando houver o acionamento por determinação dos patamares, as bandeiras amarela, vermelha 1 ou vermelha serão acionadas. Segundo o comunicado da ANEEL, as condições favoráveis nos reservatórios das hidrelétricas em todo o país foram o principal motivo para a redução. A Companhia Eletro, que é responsável pela distribuição de energia no município de Três Lagoas, afirma que a situação dos reservatórios da região segue este mesmo resultado a nível nacional. A bandeira verde está vigente desde abril de 2022 e deve durar até o final deste ano, segundo previsão da ANEEL. Mas cabe ficar atento às atualizações realizadas pela agência a cada mês. Não sei se você tem a sensação que eu tenho, né? Em casa a gente tenta economizar energia, mas a hora que chega a conta, parece que não teve, né? Não teve redução alguma, né? Então é complicado, viu? Mas essa redução é bem-vinda. E olha só, visando instigar aí o conhecimento das crianças, né, para a área industrial, que o SESI abriu o curso de robótica. Legal, né? O aprendizado será de forma lúdica e você vai conferir agora na entrevista. Crianças de 7 a 11 anos que queiram conhecer mais sobre o mundo da robótica, o SESI, aqui em Três Lagoas, está com inscrições abertas para este curso. E é sobre este tema que eu converso agora com a professora Gláucia Jaqueline. O objetivo deste curso? Então, esse curso é um projeto da SESI de Três Lagoas e também da Prefeitura de Três Lagoas. E ele é voltado para crianças de 7 a 11 anos, para toda a comunidade, preferencialmente para crianças de escola pública. E ele visa atender a criança como um todo, para desenvolver o cognitivo, o raciocínio lógico, a probabilidade de desenvolver o raciocínio rápido na resolução de problemas. Enfim, socialização, ele é muito importante para o desenvolvimento da criança como um todo. Este curso acontece a partir de quando e qual horário? Esse curso acontece de segunda a sexta-feira, no período contrário ao da escola. Se a criança estuda na parte da manhã, ela faz o curso de robótica à tarde. Se estuda à tarde, ela faz o curso de robótica na parte da manhã. Agora, Gláucia, vale lembrar que o SESI tem duas estruturas aqui para atender essas crianças, no São Carlos e também no Vila Nova. Isso, nós temos duas unidades da biblioteca. Uma está aqui na Irmãos Cameste, 688, Parque São Carlos, ao lado da escola Parque São Carlos. E a nossa outra unidade fica no, na rua José Almilcar Congro Bastos, ao lado do Senai, no Vila Nova. Agora, Gláucia, o SESI ele é voltado para a indústria, moramos em uma cidade onde a indústria é muito forte. É uma forma já de despontar na criança esse olhar e esse cuidado por uma mão de obra qualificada, é isso mesmo? Sim, com certeza. A partir do momento que se investe na educação da criança, ela está apta e preparada para um futuro promissor. Muito bem. Telefone para contato? Telefone é 67-99138-9445, aqui do São Carlos. E do Vila Nova, o telefone é 67-99135-0275, fala com a Cibele no Vila Nova. Tá certo, obrigado pelas informações. Obrigada. Vale lembrar então que o SESI tem duas unidades, uma aqui no São Carlos, a biblioteca que fica ao lado da escola, e o outro no Vila Nova. Volto aos estúdios. Tá aí, ótima oportunidade, viu? Mari, vou mandar um abraço aqui pro pessoal que tá aqui ligadinho junto com a gente. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Cezinha. Alô, Cezinha e o Osimar, 84 Materiais de Construção. Grande abraço para vocês, nossos clientes
já, né? Clientes aqui do Grupo RCN. Grande abraço para vocês. Obrigado aí, Osmar. E também ao Cezinho. O Cezinha, sejam bem-vindos. É amigo do Estevam, viu? Ah, é? Amigo do Estevam. Que viu? Bom. Ficamos então, muito felizes. Grande abraço para vocês aí. Obrigado pelo carinho, pessoal da 84 Materiais de Construção. Um abraço para 84, toda a equipe aí, né? Que tá entrando para casa agora. Sejam bem-vindos a essa parceria maravilhosa. E olha, estamos aqui, viu? Estamos aqui porque deve é. Posso mandar mais outro abraço também? Com hoje? Com certeza. Hoje eu conheci o Marcos Nara. Sabe o Marcos Nara? Claro que eu é sei. É do Nara Studio Hair. Claro que eu grande sei. Grande abraço pro Marcos. Gente, borroqueiro, viu? É, meu da minha filho, tribo, se cara. Você soubesse o quanto ele canta. Ele inclusive, canta, né? Marcos, olha, logo mais entrarei em contato com você, porque eu recebi do Lucas Congro, a música nova do Marcos. Que legal. E eu vou fazer uma matéria contigo, quero tá ouvir, bom? Viu? Ó, ouvir. Sucesso, ô, Marcos, sucesso. Obrigado, viu? Uma pessoa, ó, sensacional, conheci ele hoje. Gente boa demais. Um abraço para você e para toda a turma que você está lá. Talentosíssimo, né? E roqueiro, viu? Não, e o demais. O papo rendeu hoje com ele lá, viu? Demais. Grande abraço. Você lembra de Mãe Joana? Lembro. Pois era a banda dele. Que ele tem, ainda tem uma outra banda, não é mais Mãe Joana, mas eu lembro dele desde a Mãe Joana. O tempo foi pouco, eu tive pouco tempo para conversar com ele, mas deve ser uma pessoa sensacional, deve ter muitas histórias. Né? Isso mesmo, um abraço para você. Ó, vamos aqui no intervalo rapidinho, não sai daí que a gente volta já já. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Adquirir o NS Cap e você ajuda o Hospital de Amor de Campo Grande cedendo direito de resgate. Coelhinho da Páscoa que trazes pra mim. Um ovo, dois ovos, três ovos assim. O quê? Ovinhos? Aqui é dinheiro, carro e moto. No quarto sorteio, um HB20 mais 20 mil e tem mais. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 12 mil. No terceiro, uma moto. No giro da sorte, 30 prêmios de R$1.000. E no quarto sorteio, um HB20 mais 20 mil. MSK, ajude e concorra. Olá, Três Lagoas. Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí, tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes. E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados, fica na rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados. Passo a passo com você. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$47,99. Lenço umedecido Mini Love and Care, R$9,99. Ômega 3, R$25,99. Talco Anjinho, R$9,99. Pomada Milagrosa, R$28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Precisando abastecer o seu veículo? A melhor opção em postos de combustível você encontra aqui na rede de postos Sete Mares. Há 21 anos no mercado, você tem a segurança de só quem sabe o que faz. Posto Atlantique, Maresia, Sete Mares e Posto Maré. Todos com atendimento 24 horas. Tanto na nossa pista de abastecimento, quanto nas nossas conveniências. Produtos de qualidade, com atendimento de excelência, você só encontra aqui na rede de postos Sete Mares. Além da troca de óleo e lava-jato. Como você pode ver, a rede de postos Sete Mares tem tudo o que você e o seu veículo precisa. Vem pra rede, estamos aguardando você. Não, sua TV não tá quebrada. Eu sou aquele que tá sempre aqui, no seu café da manhã, no seu trabalho, quando você vai dormir. É, eu já fiz mal para sua família. Já mandei seus vizinhos pro hospital. Eu já levei a óbito gente da sua cidade. E você não vê que eu tô ganhando essa guerra? Tá esperando o quê para reagir?
ICN acredita que juntos podemos fazer a diferença. Podemos ser uma cidade melhor, mas isso depende de você e de mim. Março é o mês do consumidor e nada mais justo que valorizar um setor tão importante como o comércio. Por isso, dê preferência para a compra local, para que a nossa cidade continue gerando empregos e oportunidades para toda a nossa gente e que os empreendedores continuem batalhando diariamente, acreditando no potencial dos seus negócios e da nossa cidade. Patrocínio ACITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas, a casa do empresário. Março, mês do consumidor. Comemore comprando em Três Lagoas. Uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Saber o que está acontecendo em Mato Grosso do Sul? Quais os principais debates? Basta sintonizar. A Assembleia Legislativa está ainda mais próxima de você. Agora, a TV e a Rádio Alemes estão com sinal digital aberto e gratuito para todo o estado. Transmissões ao vivo das sessões e audiências, todas as pautas do parlamento, além de conteúdos sobre cultura, educação e cidadania. Sintonize o canal 7.2 em sua TV e a FM 105.5 em seu rádio. Siga a Alemes também em suas redes sociais e receba atualizações sobre o trabalho dos deputados diretamente no seu celular. É só mandar um WhatsApp para 3389-6393. Ah, e as portas seguem sempre abertas para você. Tô cada vez mais moderna para você me acompanhar. Eu sou a casa do povo, pode vir, é só chegar. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, o estado do Pantanal. A Enersol agora é Ener 3. Três Lagoas você já conhece, né, amigo? É um sol para cada um. Então vamos aproveitar a energia solar. O sol tá brilhando lá fora, trazendo economia para você, economia para sua empresa, economia para sua família. E aqui na Ener 3 a gente encontra tudo, é isso, João? É isso aí, Fernando. Enersol agora é Ener 3. Soluções VEG completa para o seu empreendimento. Soluções em mobilidade elétrica, soluções em tomadas inteligentes, bombeamento solar, inversor solar e automação residencial. Vem pra Ener 3. Tem tudo, tem tudo, tem tudo no Ener 3, só falta você. Abraça Ener 3. Rua Generoso Siqueira, 438, Centro de Três Lagoas. Equipe técnica e qualificada para atender todos os seus projetos em engenharia elétrica. Ener 3, sua confiança é a nossa energia. Sabe o que você merece hoje? Um croissant aqui do Croassonho. Hoje o TVC Shop está por aqui. As melhores opções em croissant gourmet, doces e salgados, do tamanho P ao G. Croissant assim você nunca viu igual. Tem croissant com recheios clássicos, especiais e premium. E aí, você vai ficar só olhando? A Croassonho fica aqui no Shopping Três Lagoas. Eu agora vou saborear as minhas escolhas. O TVC Shop tá aqui na Fé Legal. Na Fé Legal você encontra tudo de especial. Bora conhecer! Calçados para toda a família, do bebê ao vovô. A vovó se encontra aqui na Fé Legal Calçados. Se encontra uma variedade incrível, tem até calçado pro cowboy aqui. Ô Renata, calçados para toda a família, atendimento bom e preço especial, é isso? Exatamente, as melhores formas de pagamento você encontra aqui na Fé Legal. Dividimos até em 10 vezes sem juros no cartão de crédito ou em 5 no crediário da loja. O endereço da Fé Legal? Rua João Carrato, 165, aqui no centro de Três Lagoas. Bora pra Fé Legal! Olá pessoal, hoje o TVC Shop está aqui no Jinjin Culinária Asiática, aqui no Shopping de Três Lagoas. Vamos conferir o que você encontra de mais delicioso por aqui? Bora! No Jinjin você encontra uma variedade de comidas asiáticas. Tem sushis, temaki, sashimis e pratos quentes como yakisoba, soba e muito mais. E além do self-service, você pode pedir os deliciosos pokes com opções de salmão e shimeji. Tem também camarão, ceviches e até vegetarianos. O Jinjin Culinária Asiática fica aqui no Shopping Três Lagoas e atende também delivery pelo aplicativo A Pedidos e iFood. Venha saborear o melhor da culinária asiática aqui no Jinjin. Nossa, casa dos sonhos, a casa dos meus sonhos.
promoção Casa dos Sonhos. A casa dos seus sonhos. Ó, na sexta-feira tivemos sorteio. Então, quem perdeu, quem não sabe quem foi aí sorteado, vamos falar aqui agora, eu e Albert Silva, pra você que nos acompanha. Põe na tela aí pra gente ver aí o nome dos sorteados aí da última sexta-feira e você vai acompanhar comigo. Marleise Leite do Nascimento Scripture. Ela comprou na Chocoplast, Mari. Rosângela Ponte Veiga, estoque materiais de construção. Irani Ferreira, na rede de postos Sete Mares. Meire Mariano, na Bom Bife. Luciene Paz, do Instituto Visão Solidária. Marcos Adriano, depósito de gás, Avenida. Gersino Antunes de Souza Antunes, no Pet Shop Cat Dog. Joelson Elias Batista, Comercial Mariano. Júlia Gonçalves, na Sete Farma. Maciel Santos Pereira, na Megatec. Que legal, viu? Tá aí, ó, um dos classificados, né? Temos mais, olha. Flaviano Queiroz de Lima, na Telas Concórdia. Luiz Henrique Jacob, né, na DMS Fibra. Timóteo Gomes da Silva, na Multisolders. Giovana Dias, na Morena Mulher. Danatiele Souza Fraga, Colégio Êxitos. José Carlos dos Santos, Vidrobox. Jair de Carvalho Xavier, Suco Prats. Marcos Adriano, Açaí Super Fruta. Ana Aline Rocha Pires, Alea Construtora. Felipe Souza, Alea Construtora. Eita, tá aí, viu? Tem mais. Fernanda Nair de Souza Duarte, Açaí Super Fruta. Adriana Aparecida da Silva, Quitutes da Tene. Elias Reis, Casa das Cores. Malciânia Gomes Pacheco, no Espaço VIP. Genilson dos Santos, Postos Nikkei, Postos Paraty. E a Gabriela Barbosa, na Cassi Plast. Parabéns, gente, viu? Vocês foram selecionados, então, né, na verdade, o sorteado dessa pré-seleção que vai acontecer lá na Lagoa Maior, na nossa próxima gincana. Então, se você foi contemplado, conhece quem foi, já manda aquela mensagem e já avisa. Eu e Albert Silva, nós lemos aqui as lojas. Então, você que está aí acompanhando, não sabe quais eram as empresas parceiras, já ficou a dica aí para você. Beleza, gente? Obrigado mais uma vez pelo carinho, obrigado pela audiência. Excelente semana, ó. Abraço, viu? E aí, a gente está de volta amanhã. Se Deus quiser. Ó, beijo, obrigada por hoje e até amanhã. Até mais, gente. Tchau, tchau. Apoio Loja G, a gigante do seu lar. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Passos Calçados, passo a passo com você. Claro, no Shopping Três Lagoas. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de Postos Sete Mares, tudo o que você e seu veículo precisa. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Casas Alea, casa com seus sonhos.